ir à cidade de Mérida, capital do estado. Então, lá na vila eu moro, acho que vocês passaram lá no Pisté? Sim. Passaram a última vila, eu moro lá. A gente que mora lá, o 90% delas são descendentes dos maias. Tudo a gente fala maia lá. Sogra é uma cozinha assim, porque ela é maia, maia, a gente maia flanchinha. E olha a senhora que fica lá, viu? Aquela venda. Viu? Aquela senhora que fica com o grupo de pessoas aí. E essa senhora é maia mexa 100%. Igualzinho que minha sogra. Então, para elas é muito mais fácil falar maia que espanhol. Então, na casa a sogra fica falando maia dia tudo. Dona Tartaruga fala maia com os pais, não? E todos os cunhados, todo mundo. Então, tem que aprender. Estamos lá na mesa almoçando, todo mundo falando, né? E né? Todo mundo fica rindo, gente, a tartaruga também. Tá xingando a tartaruga. Até que agora dá para entender e pode me defender um pouco. Olha aí, essa porta que fica lá nessa parede lateral daquela escada. Isso foi escavado pelos arqueólogos em 1930. Ligaram uma escada interior do templo que fica lá dentro, a pirâmide, segunda pirâmide. Seguiram aquela escada para em cima, e entre a última, a novena e a oitava plataforma, ali fica o templo da segunda pirâmide. Mas aqueles prédios ficaram cheios de pedra, jogaram tudo para fora, e apareceu um ídolo deitado conhecido como Chacmol, e uma onça de cor vermelho, com as manchas representadas com pedra de jade. Agora a tartaruga vai mostrar aquelas fotografias. Por favor, siga o caminho.